Boa noite pessoal, boa noite a todos, salve salve aí, rapaziada, que está online já acompanhando Alex, Josiane, Patrick. Uh, enfim, tem uma galera aí já antenada aqui em mais uma transmissão do Estratégia Concurso, essa transmissão muito especial, né, Focada aqui nas discursivas do concurso da Receita Federal, né? Concurso este que nós estamos Abordando ao longo da semana, com diversas transmissões, sobre, sobre outros aspectos também, né? desde técnicas de preparação, como também aí, as especificidades de cada disciplina. Né? E hoje, especificamente, nós falaremos sobre a prova discursiva da, a, a, do concurso da Receita Federal. Então, uma prova de altíssimo nível, uma prova extremamente técnica, que o candidato terá de estar com o conteúdo em dia. Né, Para poder responder às perguntas ah, com o maior número de detalhes, né, entregando à banca examinadora exatamente aquilo que ela está querendo. Né? E nós temos visto nos últimos certames que a banca está querendo o detalhe. Muitas vezes, uma jurisprudência nova que saiu, uma súmula vinculante, enfim, ah, ou com relação a outras disciplinas, né, como é o caso de contabilidade, tal a banca está realmente cobrando. Alguns detalhes um pouco mais aprofundados nestes concursos de altíssimo nível. Sobre as disciplinas que nós a, a abordamos no curso para o desenvolvimento né, da prática textual, da prática discursiva para o concurso da Receita Federal, eu falarei aqui breves comentários tá, sobre isso, porque tendo em vista que os concursos anteriores a, da Receita Federal para o cargo de auditor, especificamente 2009, 2012. Ah, eles, eles trouxeram um rol de disciplinas de, é, distintos, né? é, cada, cada concurso cobrou exigiu do candidato matérias distintas e aí por causa disso a gente seleciona aquelas que nós julgamos serem as mais prováveis de serem cobradas no próximo certame. Falaremos sobre isso com mais detalhes aqui ao longo da nossa apresentação. Bom, para quem não me conhece ah, muito prazer, meu nome é Carlos Roberto, sou professor de discursivas aqui do Estratégia Concurso. Tá? Também sou servidor público, atualmente ocupo o cargo de analista da carreira de especialista do Banco Central do Brasil. Tá? Então é um prazer estar com vocês aqui, dividindo, compartilhando um pouquinho ah, dessa experiência que nós temos com relação à prova discursiva de concursos públicos. Tranquilo? Beleza, Mayara, Lene, Marcel, sejam bem-vindos, galera. Bom, desde já eu coloco aqui o nosso chat à disposição de vocês, tá? Quando surgirem eventuais dúvidas, por favor, podem ir mandando que eu estarei apresentando, mais, sempre de olho ali na tela, a... olhando para ver se não surge alguma dúvida de aluno nosso, tá? É imprescindível que você avance na sua preparação. Sem dúvidas, né? Avançar com dúvidas é extremamente proibido aqui. Beleza? Então, uh, um breve briefing aqui de como será a nossa apresentação. O que, que eu vou fazer? Para quem ainda está né, é, é, se decidindo aí, não, não sabe qual é a situação no concurso da Receita Federal, eu falarei aqui brevemente sobre as características do concurso da Receita, sobretudo sobre a parte discursiva. Uh, e na sequência, eu quero apresentar para vocês uma questão a discursiva, tá? Hoje nós não abordaremos o, a, a, a redação de texto dissertativo, né? Como pode vir a ser cobrado lá no cargo de analista tributário, tá? Para o cargo de auditor fiscal e também para analista tributário tem lá a questão discursiva. Ah, e hoje nós falaremos especificamente sobre questão discursiva para não nos estendermos. Ah, demais aqui hoje, tá? Nossa apresentação deve ter em torno de uma hora, uma hora e 15 minutos no máximo, tá? Então a gente vai conversar sobre a questão discursiva, na né, questão técnica, que pode ser inclusive um estudo de caso, falaremos sobre isso, tá? Ah, e na sequência a gente aborda essa questão, a gente debate. Teoricamente sobre o conteúdo da questão, especificamente nós abordaremos uma questão de direito tributário, tá? E a, apresentaremos aqui uma breve proposta de solução dessa questão para vocês verificarem na prática como estruturar o texto de uma questão discursiva. Combinado, pessoal? Tudo certo? Então vamos lá, visitando aqui os nossos slides, vamos iniciar então efetivamente aqui a nossa apresentação. Bom, então o nosso webinário de hoje, como se preparar para a prova discursiva da Receita Federal. E eu gostaria de trazer inicialmente essas noções gerais sobre o concurso da Receita Federal. Nós estamos com o status do concurso solicitado, a banca ainda está a definir. Nós sabemos, né, pessoal, que a banca ESAF parou de fazer concursos, então certamente não estará no próximo certame da Receita Federal. Né, temos boas bancas aí no, no páreo para poder disputar este certame tão aguardado. Número de vagas solicitadas, 3.360 para nível médio e nível superior. Cargos de auditor, de analista, temos os cargos ah, administrativos, né? Os cargos administrativos, que são os famosos atas, né? Os atas. Ah, e a remuneração inicial, auditor fiscal, 21 mil... E 29 e analista tributário, 11.684. Ambos os cargos possuem uma remuneração muito, muito boa. Né? Ah, tivemos aí uma nova solicitação né, para a carreira tributária doaneira da Receita Federal. Cargo de auditor fiscal solicitaram 550 vagas e analista tributário, 1.500 vagas. Bom. Essa nova solicitação, ela abrangeu essas vagas aqui, pessoal. 4 para arquiteto, 16 para engenheiro, 20 para contador, 270 para o analista técnico-administrativo e 1.000 para o assistente técnico-administrativo. Cargos vagos hoje, né? Cargos vagos hoje. Bom, vamos dar uma olhadinha aqui no, no, neste final. Né? De auditor fiscal, nós temos a 12.186 né, cargos vagos e analista tributário 10.507, totalizando mais de 22 mil cargos vagos. Sinceramente pessoal sinceramente muito improvável acredito que quase que impossível que da administração né, da Receita Federal voltar a prover esse, todos esses cargos certamente serão extintos futuramente. Acho que a economia não possibilitará, né, que todos esses cargos sejam ocupados e tendo em vista também a automatização do serviço público, enfim, diversos aspectos aí que diminuem até a necessidade, né, de, de tantos cargos assim. Ah, entretanto, entretanto, não, não podemos aqui é, nos esquecer da necessidade que hoje na Receita Federal, né, da deficiência de do quadro de servidores e que está muito abaixo do esperado. Né? Então há realmente essa carência, essa necessidade que deve ser suprida com a quantidade razoável de, de novas nomeações. Entretanto, falar em 22 mil aqui, considerando os cargos vagos, acho que a gente pode descartar essa possibilidade, sendo bem franco aqui com vocês. Tá? Ah, o último concurso, né? Vamos falar da característica aqui do último concurso. Ele foi em 2014, isso para auditor fiscal. Né? A Banquezaf foram 278 vagas, nível superior, cargo de auditor fiscal. Foi composto aí, de prova objetiva e prova discursiva. Né? A prova objetiva cobrou do candidato 70 questões de conhecimentos básicos e 70 questões de conhecimentos específicos. Né? Uma pontuação de pelo menos 40% das questões né? 60% no total da prova as disciplinas cobradas para auditor aquele digital enorme gigantesco que vocês devem conhecer até muito melhor do que eu né? temos lá conhecimentos gerais português inglês ou espanhol a raciocínio lógico administração geral e pública né a constitucional administrativo e na parte específica tributário auditoria contabilidade geral e avançada legislação tributária Comércio Internacional e Legislação Aduaneira. Prova discursiva de auditor fiscal, que é o que nos interessa aí. Ó. São duas questões, pessoal, duas questões técnicas, com um mínimo de 20 linhas e um máximo de 40 linhas. Tá? Provavelmente você, se você responder a todos os tópicos solicitados pela banca, você vai estar beirando aqui essas 40 linhas. Muito cuidado com textos curtos, de 20 linhas, porque pode deixar de contemplar alguma coisa importante que a banca está querendo de você. tá Nota máxima de 100 pontos, nota mínima de 60 pontos. Bom, disciplinas cobradas na prova discursiva né, de auditor fiscal. Foi direito tributário, a comércio internacional e legislação aduaneira. Né? A questão poderia sair dessas disciplinas. Bom, no nosso curso. Ah, bom, vamos só falar a característica aqui dos outros concursos. Em 2012, né, é, a discursiva poderia ter saído dessas disciplinas aí: ó, administração geral e pública, direito constitucional, direito administrativo, direito tributário, auditoria, legislação tributária, comércio internacional e legislação aduaneira. Então, percebam que em 2012, a, a base né, para para a banca poder usar, para tirar questões discursivas, ele cobrar uma questão discursiva do candidato era bem maior. Né? Em 2009, também tivemos aí outras disciplinas, Direito Constitucional, Administrativo, Tributário, Comércio Internacional, Auditoria, Administração Pública e Economia e Finanças Públicas. Então, percebam que em 2009 foi uma coisa, em 2012 foi outra coisa né? e... Em 2014, né, esse aqui foi de 2014, foi outra coisa. Pensando nisso, a gente, vou colocar um asterisco grande aqui, ó, no nosso curso, a gente resolveu fazer uma mesclagem aí dessas de todas essas disciplinas. Então, quais disciplinas a gente trabalha com os nossos alunos no curso de estratégia? Direito constitucional, direito administrativo, direito tributário, Administração geral e pública, legislação aduaneira e comércio internacional. Tá, o nosso curso é focado nessas disciplinas e, obviamente, faremos os ajustes necessários caso a gente tenha alguma novidade. Ah, os critérios para avaliação da prova discursiva, pessoal, eu não vou, eu não vou entrar é, a fundo aqui nesses critérios, até porque esses critérios eram da Banca ESAF e provavelmente não vai ser mais a Banca Exaf. Né? Mas a, só para vocês terem uma ideia, em aspectos macroestruturais, a banca cobrou do candidato: capacidade de argumentação, né? a profundidade ali do, dos argumentos utilizados pelo candidato, se tem realmente conhecimento sobre a causa, né? conhecimento técnico. Sequência lógica do pensamento, pessoal: sequência lógica do pensamento. É, isso daqui é o que nós chamamos de progressividade textual. É um texto progressivo e, obviamente, coerente. Tá? Então, é, não, não basta só jogar as ideias lá no texto. É importante que o candidato tenha essa progressividade. Tá? Alinhamento ao tema. Alinhamento ao tema é o que nós chamamos de coerência. Coerência temática. O que seria a coerência temática? É justamente esse alinhamento ao tema. A fuga. Né, ao tema é o que penaliza o candidato lá com, com a eliminação né? o candidato que fugir do tema proposto certamente será terá sua prova discursiva eliminada anulada cobertura dos tópicos apresentados então se a banca apresentou né tópico A tópico B tópico C você terá de abordá-los então se você abordou o tópico A, né, de forma completa, show de bolas Vamos supor que eram seis pontos, três itens, dois pontos para cada, você ganhou dois pontos aqui no tópico A. No tópico B, você abordou, mas abordou de forma incompleta, abordou pela metade. Então, recebeu um ponto aqui e o tópico C você não abordou. Aqui você não ganhou nada, você ficou com zero, tá bom? Então, ah, é assim que mais ou menos a brincadeira funciona. E quanto aos tipos de erro aí, os aspectos microestruturais né, atinentes a parte linguística do texto. Peso das discursivas, percebam que em 2009 era 36%, né? Em 2012, 25%, em 2014, 22%, né? Então, há uma descendência aí com relação a, ao peso das discursivas, né? no concurso de auditor fiscal. Entretanto, não menos importante, né, pessoal, acima de 20% aí temos uma pontuação considerável para o cargo de analista tributário pessoal uh, qual como foi a, uh, o último concurso ele foi realizado no ano de 2012 pela banca Exaf, 750 vagas nível superior e analista tributário aqui o cargo uh, as etapas também foi elas foram constituídas aí de prova objetiva e prova discursiva Aqui um pouco diferente do cargo de auditor, conhecimentos básicos 75 questões, conhecimentos específicos 120, né? A mesma regra lá, ó, pelo menos 40% nas questões, 60% no total da prova. E são essas disciplinas aqui, pessoal. Para analista tributário, português, língua estrangeira, raciocínio lógico, constitucional administrativo, administração geral nos conhecimentos gerais, né? Direito tributário, contabilidade geral e legislação tributária aduaneira nos conhecimentos específicos. Direito tributário, contabilidade geral e informática aqui nos conhecimentos específicos de informática. Bom, com relação à prova discursiva, que é o que interessa para a gente aqui hoje. Para analista tributário, a banca cobrou um texto dissertativo. Meus amigos, aqui... A brincadeira vai um pouco mais além do cargo de auditor fiscal. Por incrível que pareça, na minha opinião, é até mais difícil. Por quê? Porque quando a banca coloca texto dissertativo, ela pode cobrar uma redação. Ela pode cobrar uma redação do candidato. Ela pode cobrar uma questão. Uma questão discursiva. E ela pode cobrar do candidato um estudo de caso. Ela pode cobrar essas três possibilidades aqui. Por que, que eu acho mais difícil é, do que o cargo de auditor fiscal? Porque auditor fiscal, a banca pode cobrar isso aqui de você, ó, questão discursiva e estudo de caso. Ela deixou claro que não vai cobrar uma redação. Né? E a redação, meus amigos, ela tem toda aquela estruturação, né, formada aqui por parágrafo introdutório, parágrafos de desenvolvimento, parágrafo conclusivo. Né? Então, temos toda uma estrutura dissertativa a ser observada para a elaboração de redação, seja um texto expositivo, seja um texto argumentativo, né? aqui no caso da Receita Federal, provavelmente mais expositivo, cobrando conceitos. Qual a diferença da estrutura da redação do texto expositivo para o texto argumentativo? Que... O texto expositivo, quando é uma redação expositiva, o candidato não vai emitir opinião, ele vai discorrer sobre algo né, que a banca vai estar cobrando à luz de determinada disciplina, mas preservando-se a estrutura dissertativa. A diferença do argumentativo é que no argumentativo nós temos de manifestar opinião. Né? Nós, se a banca quer do candidato uma opinião. Então ela pode colocar o candidato a apresentar uma situação e pedir para ele analisar e manifestar a opinião dele. Né? Ora, a diferença é que no texto expositivo, lá no parágrafo introdutório, nós apresentamos o no nosso assunto, o no nosso tema, a... o nosso pressuposto orientador. Né? Pressuposto orientador é aquilo sobre o qual nós vamos expor conhecimento ao longo do texto. No texto dissertativo argumentativo, nós também apresentamos ali o nosso assunto, o nosso tema, mas a gente apresenta em vez de um pressuposto orientador, nós apresentamos uma tese. A tese é o que? É um posicionamento do redator, né? É, uma, é a manifestação de uma opinião sobre o caso que está sendo apresentado, tá? Então, existe essa diferença aqui. Tá? Mas a gente vai abordar isso com maiores detalhes posteriormente. Pontuação de 100, máxima, mínima de 60. A prova discursiva de analista tributário cobrou do candidato direito constitucional e administrativo e né, barra ou administração geral e ou direito tributário e ou legislação tributária Aduaneiro. como o direito tributário está nos dois cargos hoje nós escolhemos a disciplina de direito tributário para trabalharmos um texto com vocês tá? Só a título de, de curiosidade as discursivas corrigidas nós tivemos aí 1995 discursivas corrigidas para a área geral 141 informática né? um total aqui de 2.100 né corrigidas no geral e 150 informática Bom, os critérios de avaliação são os mesmos lá do de auditor. Bom, e agora a gente pode entrar aqui efetivamente na abordagem da nossa questão discursiva, tá? Mas antes deixe-me ver se está tudo certo aqui com a galera no chat. Alex Silva tá perguntando se redação precisa de título. Alex, em concursos públicos, cara, é muito difícil a banca cobrar título na redação, né? Acho que é muito raro, na verdade, Isso acontece mais em provas de vestibular. Normalmente não, você tem que estar atento ao seguinte detalhe: ao comando do edital que será publicado e também o comando da prova. Tá? À... Existem alguns concursos, né? existem alguns concursos que deixam de forma expressa no edital que as marcas identificadoras do texto poderão, acarretar aí a anulação da prova do candidato. Então, quando o edital não pede um título e você registra o título lá no seu texto, você, a banca pode interpretar como uma marca identificadora e você ter a sua prova anulada, diferentemente das provas de vestibular, nas quais a colocação do título, na grande maioria das vezes, ela é facultativa, fica a critério do candidato. Tá? Mas em concursos em concursos públicos, cara, dê à banca o que se pede. Se ela pediu o título, coloque. Se ela não pediu, não coloca. Entendeu? Muito cuidado com relação a isso aí. Ah... Quando iniciar os estudos especificamente para as discursivas, né? da Tiago está perguntando da Receita Federal. Tiago, desde o início da sua preparação, porra, como assim, professor? Seguinte. Claro que você no início da preparação você não tem conhecimento suficiente para poder redigir textos mais aprofundados, mais complexos. Mas você tem de, de se acostumar com a habilidade de escrever e isso tem que começar desde já. Hoje a gente vive uma era tecnológica muito grande e a gente estuda muito por computadores, né? Fazendo os nossos resumos ali em computadores, nossas marcações do material no próprio PDF no computador, enfim, a gente Uh, se esqueceu né, de utilizar a caneta e o papel. Né? Muitos de nós aqui, ó, e eu até me incluo nisso, porque hoje meu trabalho no Banco Central basicamente eu tenho de trabalhar em computador, pouquíssimas às vezes a gente redige alguma coisa. Né? Uh, então, muitos de nós aqui a gente passa ali às vezes anos sem escrever um texto de 40 linhas, por exemplo. Então, é muito importante você começar a se habituar desde já. E como que você pode fazer? Vamos supor que você esteja estudando Direito Constitucional, lá do professor Ricardo Valle. Então, você estudou Controle de Constitucionalidade. Controle concreto, caso concreto, abstrato, enfim. Você vai estudar a parte de Controle de Constitucionalidade. Fez lá todo o seu esquema, seu resumo, suas anotações, suas marcações... O que, que você vai fazer no seu planejamento de estudos? O que, que eu indico? Que, da mesma forma que você tenha horários pré-determinados para estudar, para avançar cada disciplina, bem como para revisá-las, é importante ter a revisão também no seu planejamento de estudos. Você também tem de ter aquele tempo né, da prática textual na sua semana, no seu planejamento semanal. Então, o que, que eu indico? Pô, se é nessa semana você estudou. Controle de constitucionalidade, né? Lá do direito constitucional, o cara chega ali no, no momento de treinar cursivo, Pô, eu vou tentar escrever sobre o que eu estudei de controle de constitucionalidade na semana. Dá uma relidinha ali rápida, só para clarear as ideias, fecha. Cara, manda bala, tenta escrever 20 linhas sobre isso. Começa escrevendo 20 linhas, depois 30, depois 40. Né? E aí você vai desenferrujando. Entendeu? E, ao mesmo tempo, é uma excelente técnica de memorização, porque vai forçar você a tentar resgatar certas informações, tá? Então, voltando à sua pergunta, quando iniciar? Cara, desde já, desde o início da preparação. É claro que, neste início, você não vai estar tão preocupado com conectivos, né? com a estrutura do texto. Deixa para aperfeiçoar isso mais para frente, né? um pouquinho mais para frente. Mas agora você já tem de estar preocupado em desenvolver essa velocidade, pensar em algo e conseguir escrever sobre esse assunto de forma rápida, tranquila, né? que tenha familiaridade ali com a escrita manuscrita. Beleza? Quem foi que tinha perguntado isso? Foi o Tiago, né? A Adriana ali: Estou começando a estudar para a Receita Federal, para auditor, né? quando eu devo começar a estudar disciplinas cursivas? Acho que ficou respondido. A ah, beleza? Quais temas solicitados nas últimas provas de discursivas da Receita Federal? Luciano, a gente tem todos os temas das últimas provas trabalhados no nosso curso, tá? Então, se você quiser ver, não só os temas, como a solução deles, a proposta de solução deles, a gente disponibiliza lá. Hoje, especificamente, eu vou trabalhar com vocês aqui um texto. Uh, uma questão elaborada pelo nosso grande professor, amigo, professor de Direito Tributário, Fábio Dutra. Grande abraço para você, Fábio Dutra. Nestes cursos da Receita Federal, nós temos a participação de quatro professores, fora os professores de correção. Né? Uh, nós temos a participação do professor Ricardo Vale, dando comércio internacional e legislação aduaneira. Nós temos o professor Fábio Dutra, dando legislação tributária. Uh, e direito tributário, e nós temos o professor Márcio Damasceno abordando todas as outras disciplinas com vocês. E também a minha participação que trabalha com vocês a questão macroestrutural do texto e também a questão microestrutural do texto. Beleza? Tranquilo? Bom, o Alex está perguntando qual a, a diferença entre redação dissertativa e estudo de caso. Basicamente é uma. A, Alex, a redação vai expor algum assunto para você falar sobre ele. O estudo de caso ele vai apresentar um cenário, uma situação hipotética, um prazo pré-determinado, né? Enfim, ela vai te colocar diante de uma situação que provavelmente é bem parecida com as atribuições do cargo que você irá exercer, tá? Então, se você vai, vai fazer o concurso de auditor fiscal, pode ser que a banca te coloque numa situação né? A Alex, né? auditor fiscal da Receita Federal, né? no curso de uma auditoria, né? encontrou as seguintes irregularidades. Aí começa a descrever toda a situação. Né? Então, a... o estudo de caso tem isso. Existe uma breve diferença entre as estruturas desses textos. Né? A... No estudo de caso, a gente também utiliza um parágrafo introdutório, basicamente uma introdução... Ou parafraseada resumindo toda aquela situação, que seria uma espécie de mini relatório né, de, que resume a situação e a partir do segundo parágrafo a gente passa a analisar o caso concreto. Ou uma introdução conceito, né, que vai conceituar ali a, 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 né, o, o assunto, o conteúdo que está sendo abordado. Tá? E também no estudo de caso a gente tem de responder né, algumas, algumas assertivas. Né, algumas assertivas. Né? Às vezes, pergunta se o percentual da multa aplicada estava correto. Né? se a, lei, a gente vai ver até nessa questão discursiva aqui que vamos abordar: se a lei a, se a lei que originou determinado imposto, né, a majoração de determinada alíquota de imposto, se ela retroage na situação do caso. Enfim, ela começa a te colocar em algumas situações para ver se você está em dia aí com a disciplina e você tem de. E abordando cada uma delas. Obviamente que não basta responder de forma direta e seca, tem de desenvolver o texto, assim como nós faremos aqui na questão discursiva de hoje. Tá bom? Ah, o Marden está perguntando se o curso é para auditor fiscal da Receita Federal. É, a gente tem cursos específicos para auditor e cursos específicos para analista tá, da Receita Federal. A gente tem os dois aqui na, no Estratégia Concurso. Beleza, tranquilo? Pessoal, vamos analisar então aqui a questão. Vamos, vamos avançar nela. Deixa eu me apresentar essa questão para vocês. Primeira coisa, vocês vão bater o olho na questão e a gente tem, tem de destacar aí os aspectos mais importantes, tá? Então, olhem só. Carlos recebeu em sua casa um auto de infração, lavrado em 15 de maio de 2019. Então, percebo que em 2019, Carlos Recebeu ali um alto de infração. Relativo ao imposto de renda de pessoa física, o IRPF, referente ao ano calendário de 2017, né? opa, então, peraí, vamos montar aqui uma, uma linha do tempo para nós não nos, perder, nos perdermos. Aqui em 2017, né, na declaração de imposto de renda, Né? Carlos provavelmente deixou aí de, de prestar contas com o fisco acerca de determinado de determinada atividade que era cobrada imposto entretanto né? entretanto o alto de infração ele veio aqui ó, em 2019 tá então o alto de infração o AI, ele veio aqui em 2019 beleza vamos avançar aqui para a gente não se perder ao observar o valor do imposto, percebeu que a multa aplicada correspondia a 50%, né? Ora, foi aplicada aí uma multa de 50% no valor do imposto não recolhido tempestivamente, tá? Então, por exemplo, por exemplo, se Carlos tinha lá mil reais para pagar de imposto, ele pagou mil reais quando na verdade deveria ter pago mil e a multa de 50% incide sobre o que? Aqui, ó, a... sobre o imposto não recolhido tempestivamente. Então, ela incidirá sobre a diferença. tá? A Lei X, que previa a multa de 50%, deixa eu ir tirando isso para não poluir aqui, para a gente poder escrever. A Lei X, que previa a multa de 50%, havia sido revogada em 2018. Ora, em 2018, houve revogação da Lei X. Então nós tínhamos aqui ó, uma lei vigente neste período, né, que seria a Lei X. Tá? Tem, temos uma Lei X vigendo aqui durante esse período de 2017 até 2018. Beleza? E a alíquota da Lei X era de 50%. Fazer essa linha do tempo aqui, pessoal, para facilitar o nosso raciocínio. E aí, na sequência fala, ela foi revogada em 2018 pela Lei Y, que passou a prever uma multa de 75% pelo inadimplemento do imposto. Tá? Ora, então, a partir de 2018, a partir daqui, nós temos o quê? Deixa eu apagar esse aí aqui para ficar melhor. A partir daqui, nós temos a Lei Y, Que passou a cobrar uma alíquota de 75% aqui no alto de infração. Né? No alto de infração foi em 2019. Ora, então nós temos aqui, resumindo a situação, né? Nós temos em 2017 Carlos deixou de declarar algo à Receita Federal. Em 2019 foi lavrado aí o auto de infração. Né, retroativo, né, com relação ao ano de 2017. Entretanto, a lei que estava vigente no ano de 2017, quando houve o fato gerador, né, ela foi revogada em 2018. Em 2018, houve a majoração da alíquota da multa para 75%. Então, vamos avançar. Decidido a impugnar a, a exação fiscal por entender que o rendimento por ele auferido seria isento, então o Carlos está achando, olha, não, eu paguei tudo que tinha que pagar de imposto, não, de, não devo mais nada. Né? Procurou um escritório de advocacia para orientá-lo quanto aos procedimentos cabíveis. Aí a questão pede, ó, elabore um texto dissertativo apontando necessariamente os seguintes pontos à luz do Código Tributário Nacional. E é aqui que vem o pulo do gato, galera. O que, que a questão pede? O que a questão pede? Ela apresenta uma situação e aí vem com três perguntas. O percentual de multa aplicado no auto de infração está em consonância com as normas gerais de direito tributário ou não? Por quê? Ora, quer saber se esse percentual aqui que foi aplicado, ó, que é a multa que ele recebeu de 50%, se ela está em consonância com as normas do direito tributário. É a primeira pergunta. Após apresentar a impugnação, já que Carlos procurou o escritório de advocacia, né, para poder impugnar o ato, após apresentar a impugnação e durante o contencioso administrativo, Carlos estará em situação irregular perante a Receita, perante a Fazenda, né? Ora, se Carlos ele é um sujeito passivo ali de um crédito tributário, ele apresenta uma impugnação pelo fato de acreditar que ele não deve aquele valor, né? Nessa situação ele estaria em condição irregular perante a Fazenda, perante a Receita Federal. Veremos aqui, tá? Vamos avançar. Letra C. Quais são as situações que ensejam a emissão de certidão positiva com efeitos de negativo? Certidão positiva com efeitos de negativo. Professor, não sei o que é certidão positivo com efeitos de negativo. Calma, a gente vai falar aqui brevemente sobre isso. Bom, pois bem, vamos abordar aqui cada uma das questões separadamente. né? Vamos por partes. Letra A. O percentual da multa aplicado no alto de infração está em consonância com as normas gerais do direito tributário? Né? Ou não? Por quê? Pois bem, este assunto, pessoal, com relação ao a, as leis né, retroagirem ou não para beneficiar ou prejudicar o sujeito passivo de uma obrigação tributária, nós temos de analisar, obviamente, a luz do direito constitucional e também a luz do direito tributário. Portanto, essa situação nos remete ao artigo 144 do nosso CTN, do nosso Código Tributário Nacional. Que nos diz o seguinte, o lançamento reporta-se à data da ocorrência do fato gerador. Perceberam aí, pessoal? Reporta-se à data da ocorrência do fato gerador. Da obrigação e rege-se pela lei então vigente, ainda que posteriormente modificada ou revogada. Ainda que posteriormente modificada ou revogada. Então qual era a lei vigente lá na, na em 2017 quando o Carlos quando quando o Carlos deixou de pagar o imposto que está sendo cobrado a lei X né pessoal conforme nós vimos aqui no nosso na nossa linha do tempo tá então a lei X que previa uma, uma alíquota de 50% o artigo 144 do CTN ele encontra fundamento no princípio constitucional da irretroatividade tributária, na né? irretroatividade da lei tributária. Então, meus amigos, nós temos a regra. Isso daqui eu apresentei a regra para vocês. Qual é a regra? Que a lei não pode retroagir né? para prejudicar ali, o sujeito passivo de uma obrigação tributária, o é sujeito passivo de um crédito tributário. Tá? Entretanto, como toda regra, existe uma exceção. Né? E nós vamos ver aqui as possibilidades dessa lei retroagir, do, da lei nova retroagir né? e a, abranger né? ali um sujeito passivo de, uma, de um crédito tributário num período anterior. Né? E quais são essas situações? Vamos verificar aqui agora: situações em que a lei tributária retroage, aplicando-se a fatos passados. E aí essa situação nos remete ao artigo 106 lá do CTN. Né? A lei aplica-se a ato ou fato pretérito, fato passado. Aí temos lá o um inciso 2. Tratando-se de ato não definitivamente julgado, quando deixe de defini-lo como infração, né? quando deixe de defini-lo como infração, ou seja, a lei, a lei Y... Veio em 2019 e falou: olha, aquela, aquele ato, aquele fato gerador cometido por Carlos em 2017, é, ele não é mais uma infração, não é considerado mais uma infração. Então, aquele ato deixou de ser uma infração. Ora, então qual vai ser a lei que vai, vai, vai ser considerada para analisar a situação de Carlos? A lei X que estava vigente na época, ou a lei posterior que considerou que, não mais como uma infração o um ato cometido por Carlos. A lei Y. A lei Y. Então, nesse caso, a lei retroage. Pois bem, temos outras situações também. Quando deixe de tratá-lo como contrário a qualquer exigência de ação ou omissão, desde que não tenha sido fraudulento e que não tenha implicado em falta de pagamento de tributo. Então, quando deixar de tratar o ato, o fato gerador, como contrário a qualquer exigência, também é uma possibilidade de, é, de a lei posterior retroagir para é, alcançar o ato pretérito. Né? E a letra C, quando lhe comine penalidade menos severa, que é a prevista na lei vigente ao tempo de sua prática. Penalidade menos severa, por exemplo, vamos supor que. A lei X falava de um alíquota de 50% e a lei Y, né, aqui no caso, eu acho que veio com 75%. Né? Então ela aumentou, ela penalizou. Entretanto, se em vez de, de a lei Y vir com 75%, ela viesse com 30%, ora, nós tínhamos inicialmente a lei X falando que era 50% e a lei Y agora veio com 30% para esse fato gerador aqui cometido. Por Carlos, então o que, que vai acontecer? A lei y pode retroagir, porque ela é menos severa. A aplicabilidade da multa, ela é menos severa, ela é mais branda. Beleza, pessoal? Tranquilo, tá tudo certinho aí? Ah... Beleza, galera. No chat aqui tá tranquilo, então vamos avançar. Pois bem. Então, vamos avançando aqui. O crédito tributário, ele pode ter a sua exigibilidade suspensa. Vamos aqui agora falar sobre os casos de suspensão desses créditos. E aí, ele esse assunto nos remete ao artigo 151A do CTN. O inciso primeiro diz que a exigibilidade do crédito tributário é suspensa em caso de moratória o inciso 2, em caso de depósito do seu montante integral, o inciso 3, as reclamações e os recursos nos termos das leis reguladoras do processo tributário administrativo, o inciso 4, a concessão de medida liminar e mandado de segurança, o inciso 5, a concessão de medida liminar ou de tutela antecipada em outras espécies de ação judicial e o inciso 6, o parcelamento. Eu vou destacar aqui a situação na qual Carlos se encontra. Ele não falou que ia entrar com recurso administrativo porque ele considera o ato, uh, não considera o ato como ilegal, né? ele não acha que deixou de declarar algo à Receita Federal. Pois bem, como ele vai entrar com recurso administrativo, o inciso 3 fala aqui, ó, as reclamações e os recursos nos termos das leis reguladoras do processo tributário administrativo. Portanto, o fato de Carlos entrar com um recurso administrativo impugnando o ato né, ali do fiscal da Receita Federal é um caso de que? De ter a exigibilidade daquele crédito tributário suspensa. Né? Então, o fiscal chegou, assinou lá o auto, né, lavrou o auto de infração, multa de 50% deu um prazo para pagar. Carlos foi lá e entrou com recurso administrativo. O que que aconteceu com esse prazo que o fiscal deu? Suspenso, até que se decida esse re recurso administrativo. Decidido, se Carlos realmente for devedor, aí o prazo volta a correr para que Carlos pague, cumpra a sua obrigação tributária. Entenderam, pessoal? Então este inciso 3 nos mostra que o recurso administrativo, ele é a causa de é, suspensão da exigibilidade do crédito tributário. E aí nós temos de estar atento também à súmula vinculante número 21 do STF, que nos diz o seguinte, que é inconstitucional a exigência de depósito ou arrolamento prévio de dinheiro ou bens para admissibilidade de recurso administrativo. O que isso significa? Que o recurso que o Carlos vai entrar, ele não pode estar condicionado Há né, um pagamento prévio do valor da dívida. Né? Ele não pode é, exigir depósito ou arrolamento prévio de dinheiro e bens para a admissibilidade do recurso. Então, a Receita não pode chegar e falar assim, beleza, você entra com recurso administrativo, mas paga primeiro o valor que eu estou te cobrando. E aí a gente discute depois. Se você foi inocente, a gente devolve. Não, não é assim que funciona. A súmula vinculante 21 do STF é clara. É inconstitucional a exigência de depósito ou arrolamento prévio de direito ou bens para admissibilidade de recurso administrativo, tá? Então, isso é importante também a gente saber. E agora analisando a letra C, quais são as situações que ensejam a emissão de certidão positiva com efeitos de negativa? Quais são as situações que ensejam a emissão de certidão? positiva com efeitos de negativa. Bom pessoal, o que é uma certidão negativa? Né? Para começar a brincadeira aqui, o que é uma certidão negativa? É simplesmente uh, um, um atestado, né, uma certidão lá da Receita Federal dizendo que você não tem nenhuma dívida, nenhuma obrigação uh, pendente, né, com a Fazenda. Você está com todos, todas as suas obrigações tributárias em dia. E aí a Receita vai lá e pede o quê? Uma certidão negativa. Entretanto, existem certidões positivas. A certidão positiva quer dizer que consta uma obrigação tributária pendente de pagamento, né? A certidão positiva, ela diz isso, né? Ela é para isso. Você pedir uma certidão e tem lá a positiva, aí ela vai descrever lá quais são as suas pendências, tá? Entretanto, existem algumas situações em que essa certidão positiva ela tem o um efeito de negativa. Né? Como assim, professor? Veremos aqui. Temos algumas situações. E é isso que a letra C está perguntando. Quais são as situações que ensejam a emissão de uma certidão positiva? Né? Ou seja, a pendência tributária, contudo, ela possui efeitos de certidão negativa. Né? Não há... pode-se considerar que está tudo certo com aquele contribuinte, né? Então, vamos verificar aqui que situações são essas. Então, primeira, primeira característica que eu chamo, já que estamos falando de certidão, né? O artigo 5º, inciso 34, letra B da Constituição Federal, nos diz o seguinte, é assegurado a todos, né? Independentemente do pagamento de taxas, independentemente do pagamento de taxas, a obtenção de certidão em repartições públicas para defesa de direitos e esclarecimento de situações de interesse pessoal. E isso você consegue hoje entrando lá no site da Receita Federal, né, pessoal? Gratuitamente. Clica lá, digita seu CPF, que essa certidão sai em poucos minutos. Pois bem. E agora observe só o que nos diz o CAPT do artigo 205 do Código Tributário Nacional. A lei poderá exigir que a prova da quitação de determinado tributo, quando exigível, seja feita por certidão negativa. Olha aí novamente, ó. Uma certidão. A lei pode exigir essa prova de quitação, uma certidão negativa. Expedida à vista de requerimento do interessado que contenha todas as informações necessárias a identificação de, de sua pessoa, domicílio fiscal e ramo do negócio ou atividade que indique o período a que se refere o pedido. Bom, esse artigo 205, ele veio o quê? Ele veio a aplicar os termos constitucionais né, a, no âmbito aqui do direito tributário. Né? Então, a questão que a todos é assegurado a certidão, aqui o artigo 205 ele especifica no âmbito do direito tributário a questão da certidão negativa aí solicitada pelo contribuinte. Perfeito? Beleza, mas agora nós estávamos falando da certidão negativa e aí vem o artigo 206 e nos diz o seguinte, tem os mesmos, previstos, os mesmos efeitos previstos no artigo anterior a certidão que conste o artigo anterior, ele trazia o quê? A certidão. Certidão negativa. Tá? A certidão negativa. Aí fala assim: ó, tem os mesmos efeitos previstos na certidão negativa. A certidão de que conste a existência de créditos não vencidos. Não, créditos não vencidos. Né? Então, a certidão que conste a existência de crédito não vencido é uma certidão o quê? Positiva. Em curso de cobrança executiva em que tenha sido efetuada a penhora. Cobrança executiva em que tenha sido efetuada a penhora. Né? Ou cuja exigibilidade esteja suspensa. Ou seja, esses três, essas três situações nós temos uma certidão. Certidão. Positiva, mas o início do artigo 206 nos fala o seguinte: tem os mesmos efeitos previstos no artigo anterior, que é o artigo que fala da certidão negativa. Portanto, é uma certidão positiva com efeitos de negativa. Tá? Então quais são as três situações que é o que, a, que a, o comando da questão está nos pedindo? Créditos não vencidos, né? se o crédito não está vencido, vai constar lá a pendência, porém a certidão vai vir com efeito de negativo. Um crédito, né? uma cobrança executiva em que tenha sido efetuada a penhora, como assim, professor, é efetuada a penhora? Vamos supor que você tem uma obrigação tributária com a Receita Federal. Porém, a Receita Federal, numa via judicial, penhorou um apartamento do contribuinte, penhorou um apartamento e falou, oh, você tem uma dívida aqui a de 100 mil reais na Receita Federal a pendente, né? E aí no âmbito judicial foi lá, penhorou o apartamento do cara, então já existe uma penhora atrelada a este crédito tributário. Então o que é que vai acontecer? Ela vai constar lá na certidão, mas a certidão vai ter efeitos de... a certidão positiva com efeitos de negativo. Tá? E também... Cuja exigibilidade esteja suspensa, que é o caso de Carlos, né? Ou seja, são aquelas situações que nós vimos lá de suspensão. Aqui no caso do Carlos foi a. por causa do, do recurso administrativo. Perfeito? Opa! Temos aqui uma pequena falha, pessoal, de fonte no nosso slide. Eu vou corrigir isso daqui rapidamente, tá? Rapidamente. Então. Vou chamar aqui o aguarde rapidamente. Me deem um minutinho para corrigir essa falha de fonte e aí a gente retoma. Segurem aí. Beleza, galera. Problema resolvido. Peço desculpa aí a vocês. No, no, no computador que eu preparei o, o slide tinha uma fonte que eu gosto de utilizar, que neste da transmissão não tem, aí deu incompatibilidade aqui. Mas problema resolvido rapidamente. Vamos então verificar o que agora? A nossa proposta de solução para esse caso. Fiz essa breve abordagem teórica com vocês para a gente responder a cada questão que é o que de conhecimento que nós precisamos de ter para responder essa questão, e agora nós precisamos apresentar à banca examinadora a nossa resposta. Nós temos três tópicos questionadores. Entretanto, nós fizemos o nosso texto em quatro parágrafos. O ideal é que você faça um parágrafo para cada tópico. Entretanto, como a, o tópico 1 um, é um pouquinho mais extenso, que a gente tem que falar a questão da retroatividade da lei a tributária. Ah, nós, temos, nós temos de explicar toda essa questão né, à luz do CTN e em seguida aplicar o caso concreto de Carlos, a gente resolveu, para não ficar um parágrafo muito extenso, a gente resolveu segregá-lo em dois. Os outros dois tópicos a gente consegue abordar em um parágrafo, sim. Qual o tamanho de um parágrafo ideal? Pessoal, de 5 a 7 linhas. Né, de 5 a 7 linhas. Não deixem passar de 10 linhas um parágrafo que fica muito extenso. É melhor dividir em dois. Tá beleza, tranquilo? Então, como nós estamos diante de uma questão que está exigindo conhecimentos do direito tributário, pessoal, nada melhor do que nós começarmos o nosso texto com uma oração conformativa, né, mencionando ali quais são os termos do Código Tributário Nacional. Então, olhem só como a gente inicia o nosso texto. De acordo, né, em conformidade com o Código Tributário Nacional, e aí, pessoal, como nós vamos utilizar o Código Tributário Nacional diversas vezes no nosso texto, é importante agora você já introduzir a sigla: Código Tributário Nacional. Né? E aí você pode utilizar estes parênteses ou você poderia ter utilizado tão somente um travessão. Particularmente eu gosto dos parênteses, porque travessão muitas vezes o, o candidato coloca ele pequenininho, o examinador confunde ali com hífen e acaba penalizando. Então, para não ter esse problema, utilize os parênteses. Deve-se aplicar como regra aquilo que nós falamos, ó, a regra da retroatividade da lei tributária. A lei vigente na data do fato gerador, ainda que posteriormente modificada ou revogada. Ponto. Aqui estão os termos do Código Tributário Nacional. Em matérias de infrações e penalidades, existe a possibilidade, aí a gente entra em que, nas exceções, existe a possibilidade de a lei nova se aplicar a ato pretérito, desde que não definitivamente julgado e que seja em benefício do contribuinte, ou seja, reduzindo o percentual da multa ou mesmo deixando de tratá-lo como infração. Então, meus amigos, o que a gente fez aqui? Até aqui, esse ponto, nós abordamos a regra geral. Certo? E daqui em diante, nós abordamos o quê? A exceção. A exceção, na verdade, as exceções aí. Perfeito? Vamos avançar para o nosso segundo parágrafo. Aqui ficou faltando um espaçamento, né, pessoal? Acabou que nessa, nessa formatação a gente se prejudicou. Mas considere que tem a paragrafação aí, que é aquele espaço ó, que tem de ter aqui no início do parágrafo, entre 1 um centímetro e meio, tá? A 2 centímetros e meio, em conformidade com as regras aí do Manual de Redação Oficial da Presidência da República. Beleza? A época da infração cometida por Carlos. Vigorava a Lei X. Agora a gente vai analisar o caso de Carlos. Vigorava a Lei X, que previa um percentual de 50% aplicado sobre o valor do imposto inadimplido, correspondendo ao percentual utilizado pela autoridade fiscal quando da lavratura do auto de infração. Então, o que, é que eu estou dizendo aqui? Que. A época da infração cometida por Carlos vigorava a Lei X, o percentual era de 50%. Esse percentual foi utilizado pela autoridade fiscal quando da lavratura do auto de infração. Perfeito. Aí agora a gente passa a analisar o que A situação da Lei Y. Como a nova Lei Y majorou o percentual de multa aplicável, não se esqueça da vírgula aqui, obrigatória, não deveria ser utilizada de modo que a multa aplicada está em consonância com o que dispõe o CTN. Ou seja, a lei Y não deve ser utilizada né? e a multa aplicada de 50% está em consonância com o que dispõe o CTN. Então aqui eu respondi a pergunta. Percebam que para responder a pergunta, pessoal, a, a letra A. É a última linha que responde, a multa aplicada está em consonância com o CTN, ponto. Só que você não vai entregar o texto assim, o examinador não quer isso de você. Ele te dá de 20 a 40 linhas para você falar sobre essa situação. Por esse motivo é importante você colocar um parágrafo no seu texto, analisando a regra geral, analisando as exceções, analisando como que essa regra geral e essas exceções se aplicam ao caso concreto ali apresentado por Carlos. E ao ah, final você, depois de analisar tudo, mostrou ao examinador, falou o examinador, eu domino tudo isso daí, ó. A situação é essa, é SS, então a situação tá correta. O 50% aplicado pelo fiscal está ah, condizente aí com o Código Tributário Nacional. Perfeito. É isso que a banca quer de você. Jamais entregue respostas secas. Dei. É exatamente isso que é aquela questão da progressividade, né, do seu texto. E também da sua capacidade argumentativa. Se você falar o aplica a aplicação de 50% foi correta, ok. A resposta era essa? Era. Mas e a profundidade da argumentação? Onde é que fica? Né? Então, por esse motivo, pessoal, explorem o conteúdo. Aí vem aquela questão que eu falo para vocês de que é importante vocês estudarem e tá estar sempre escrevendo sobre algum assunto. Porque isso aqui fica tranquilo, vocês conseguem escrever com mais fluidez. Beleza? Vamos avançar. Nós, agora a gente passa a responder a letra B. É relevante citar que, diante dessa exação, Carlos possui o direito de apresentar sua impugnação dentro do prazo legal. Tendo tal tá impugnação, o condão, né, o fito, o objetivo de suspender temporariamente a exigibilidade do crédito tributário. Ora, nós vimos que o recurso administrativo é uma das causas de suspensão da exigibilidade do crédito tributário. Então, é isso que nós estamos afirmando aqui. Essa medida, né, essa medida e não esta, né, essa medida, um termo que há um pronome anafórico né, para retomar é, as é, coisas já citadas aqui no texto, põe o contribuinte em situação regular perante a fazenda. Né, põe o contribuinte em situação regular. Por quê que é regular? Porque a exigibilidade do crédito tributário está suspensa. E quando está suspensa, nós vimos que pode-se emitir uma certidão negativa, uma certidão positiva né, com efeitos de negativa. Durante o curso do processo administrativo, fazendo jus a certidão positiva com efeitos de negativa. Então, a gente fala que, como, como que a gente avança aqui nesse parágrafo? A gente cita, né, que Carlos tem o direito de impugnar o ato, né, e essa impugnação tem o condão de suspender a exigibilidade do crédito tributário e essa suspensão do crédito tributário, ela acarreta em que? Na possibilidade de ser emitida uma certidão positiva com efeito de negativa. Viu como é que a coisa vai avançando, né? Ora, Carlos possui o direito né de entrar com recurso administrativo dentro do prazo estabelecido, do prazo legal. Né? Entrando com recurso administrativo, suspende o crédito tributário. Suspendendo o crédito tributário, eu estou diante de uma situação de certidão, da possibilidade de emissão de uma certidão positiva com efeitos de negativo. Então, ó, pá, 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 a gente vai avançando gradativamente no raciocínio, que é uma das. Exigências lá, como quando nós vimos os aspectos avaliativos da prova discursiva, né? Que é justamente essa sequenciação do pensamento. É isso daí que a banca quer de você. Se apresentou um parágrafo com um raciocínio sequencial. Né? Vai avançando aí, dando progressividade ao seu texto. Beleza? Tranquilo, galera? Tá tudo certo? Acho que a galera. Deixa eu ver como é que tá o chat aqui. A galera tá um pouquinho prestando atenção, anotando tudo, né? E aí tá deixando o chat aqui um pouquinho de lado. Mas vamos avançar. Se tiver legal aí, se tiver tudo certo, ok. Não deixem de dar um like ali também ah, na aula do professor, que é importante pra gente, beleza, galera? Então vamos voltar aqui. E a gente vai agora redigir o nosso último parágrafo. O último parágrafo. O último tópico pedia do candidato o quê? As situações em que é possível emitir né, uma certidão positiva com efeito de negativa. Aquelas três que nós vimos aqui anteriormente. Então, basta entregar ao examinador essas três situações. Entretanto, eu chamo a atenção de vocês para uma característica: uma característica, que é a seguinte. Sempre, pessoal, sempre em questões discursivas, você não precisa fazer um parágrafo conclusivo. Tá? Não precisa fazer uma conclusão. Entretanto, não deixem de iniciar o último parágrafo, o parágrafo que vai responder ao último tópico, último tópico questionador, por uma expressão conclusiva. Por fim, finalmente, né? Utilize sempre aí. Uma expressão conclusiva para mostrar ao examinador que você vai responder o último tópico e vai fechar o seu texto. Você está encerrando o seu texto, perfeito? Então vamos lá. Por fim, deve-se destacar que o CTN, ora, lembram-se que nós, nós já escrevemos Código Tributário Nacional por extenso e a sigla lá no primeiro parágrafo pois bem ó, agora a gente pode utilizar tão somente a sigla no texto não precisa mais ficar escrevendo por extenso código do tributário nacional não tem problema deve se destacar que o CTN estabelece três situações em que a certidão positiva possui os mesmos efeitos de negativa dois pontos para vir a, a, a exemplificação a exemplificação não na verdade é explicação né uma sequência explicativa aí de quais seriam essas três situações, né? Que, quais são elas? Créditos com exigibilidade suspensa, né? Situação em que Carlos se encontra e olhem só, estejam atentos a, essas, a essa pontuação aqui, pessoal. Estão percebendo que nós utilizamos travessões aqui? Créditos com exigibilidade suspensa e aí a gente coloca os travessões para explicar... Quais seriam esses créditos? É, é, é que Carlos se encontra nessa situação de crédito com exigibilidade suspensa, né? Esses travessões eles poderiam ser substituídos por parênteses, sem problema. E isso vai ser cobrado, inclusive, na sua prova objetiva de língua portuguesa. A linha tal do texto, os travessões poderiam ser, poderiam ser substituídos sem prejuízo da correção gramatical por parênteses. Perfeito, não tem problema, tá? Agora, olhem só que lindo aqui, ó, Você vai utilizar um travessão para fechar essa explicação e também na sequência a vírgula, essa vírgula aqui é obrigatória, tá, pessoal? Porque ela está separando aí os termos intercalados. Então, créditos não vencidos, né, os créditos não vencidos, bem como aqueles em que, em curso de cobrança executiva, em que já tenha sido efetivada a penhora. Estão aí as três situações. De possibilidade de emissão de uma certidão positiva com efeitos de negativa. E aí a gente fechou o nosso texto, fechou a nossa brincadeira aqui. Beleza, galera? Tranquilo? Firmeza mesmo? Todo mundo compreendeu como funciona aqui a estrutura da questão discursiva? Este assunto pode cair tanto na prova de analista tributário quanto de a, auditor fiscal. Tá? Direito tributário. É um assunto aí atinente aos dois cargos. Tá bom? Bom, fica aqui agora o convite, né, para quem não é nosso assinante. E tem uma notícia boa no próximo slide, segure aí. Ah, o convite, né, a, a nossa assinatura básica está saindo por R$ 89,90 e a assinatura de dois anos por R$ 139,90. Dei um print aí nessa tela, tá, pessoal, para vocês verificarem, para quem não é nosso assinante ainda. Verificarem as melhores condições aí, os serviços oferecidos, né? comparem os preços aqui e verifique aquilo que encaixa aí ah, com tranquilidade no seu bolso para que você possa prosseguir esse ano de 2020 estudando aqui conosco. Tá bom? E a, a notícia boa é essa daqui, pessoal: o nosso curso de discursivas, né? os, os nossos cursos de discursivas para a Receita Federal do Estratégia Concurso estão com 30% de desconto, basta utilizar este cupom na hora da aquisição. Ó. Hashtag RFB, Receita Federal do Brasil, né? 30%. Mas estejam atentos que este desconto é válido tão somente até o dia 27 de julho, tá bom? Vou ficando por aqui. Aqui estão as minhas redes sociais, sigam-me os bons, prof. Carlos Roberto, meu Instagram. Não deixem de seguir também o nosso Telegram, né? Discursivas para Concurso, nosso canal no Telegram da equipe de discursivas do Estratégia, Discursivas para Concurso. Lá a gente sempre postando dicas, né? trocando ideias, enfim, falando tudo que é pertinente aí com relação à preparação para provas discursivas de concursos públicos. Foi um prazer para mim dividir aqui o início desta noite. Né, de sexta-feira com vocês, conforme eu falei que nossa, apresentaria, nossa apresentação teria entre uma hora e uma hora e quinze, estamos fechando a nossa apresentação com uma hora e dez, né, para estar de acordo com aquilo que eu combinei com vocês. Isso é uma característica minha: né? pontualidade. Eu costumo dizer que meu nome é, é Trabalho, meu sobrenome é Hora Extra, meu apelido é Pontual. Então, eu gosto sempre de cumprir aquilo que foi pré-determinado para poder não atrapalhar aí o cronograma de ninguém. São 7h10. Dá para vocês agora mandarem bala aí no planejamento de estudos né, para poder entrar no final de semana com a consciência tranquila. Meus amigos, muito obrigado pela presença de vocês. Um forte abraço a todos, né, bons estudos e até a próxima. Valeu!